Eu já trouxe diversos caldos aqui pro canal, creminhos, e o pessoal tava me cobrando muito o caldo de mocotó, que é um sucesso e muita gente gosta. Por isso, atendendo a pedidos, vamos lá! E para fazer o nosso caldinho de mocotó, você vai precisar de 1 quilo de mocotó. Vamos colocar aqui na panela. Para quem não sabe, pessoal, o mocotó é a pata do boi. Você consegue ver até os pelinhos aqui, olha o pelinho aqui da patinha do boi aqui, ó. Vamos colocar agora 2 litros de água, uma xícara de chá de coentro e cebolinha e 2 folhas de louro, que não é o José. Meu Deus! Tampe a sua panela. Ligue o seu fogo em fogo alto. Muita gente tem nojinho, pessoal, porque é a pata do boi, porque tem pelo, porque tem esses negócios aí, mas fica uma delícia. Após o modo de preparo, ele fica sensacional e é um dos melhores caldos que você vai comer nessa vida. É! Segundo a minha assistente, Ana, ele é afrodisíaco e toda vez que o marido dela toma, o negócio pega fogo lá na casa dela. À noite, tainha, vinho e muito... Então tome cuidado, hein? Não vão comer muito caldo de mocotó aí. Vamos deixar cozinhando por 40 minutinhos, tá? Após pegar pressão. Pegou pressão, 40 minutos. Está pronto e aí a gente já volta mostrando o restante da receita. Tá bom. Terminei de fazer aqui o meu mocotó, pessoal. Já tá tudo certinho. Olha só que o tanto de osso que eu fiz aqui, desossei, já tá aqui no esquema. Quem quiser chupar osso, vai chupar osso. Eu não quero chupar osso? Vou pegar aqui agora o meu caldo. Só sobrou caldo aqui dentro. Cuidado pra não ter osso aí, pra você não colocar no seu liquidificador, certo? Olha só, tá toda a carninha aqui já. Tudo completinho. É só passar essa água, então, da panela pra ele. Terminei de colocar aqui todo o meu caldo, toda a minha carne, então vamos agora liquidificar por apenas 30 segundinhos, só para desmanchar essa carne aí e ficar uns pedacinhos também para você degustar na hora que você estiver comendo o caldo. Terminei de liquidificar aqui, tá tudo certinho, meu mocotó aqui, tá parecendo uma vitamina. Cuidado pra não tomar isso aqui, vai pensar que é a vitamina aí, a criança chega aí e toma esse negócio. Faz isso comigo não, velho. E agora, em uma panela, nós vamos colocar 1 fio de azeite. Tá aqui o meu, que eu tava olhando pra baixo, porque ele já tá aqui. E eu vou colocar na panelinha, vou ligar o fogo em fogo médio e deixar esquentar por 1 minuto. Com o nosso óleo já quente, você vai precisar de uma cebola média picadinha. Tá aqui a minha já, ó. Vamos colocar aí, na verdade, com o nosso azeite, né? Mas você pode usar óleo também, se você preferir. É que eu uso sempre azeite, porque eu gosto. Então, eu vou colocar aqui a minha cebola. E também vou colocar 3 dentes de alho. E vamos dar uma douradinha. Deixa aí até dourar. Eu vou diminuir o fogo para fogo baixo também, tá? O nosso alho e a cebola já tá douradinho certinho. Vamos voltar agora com esse mocotó pro forno aqui. O quê? Ou pro forno? Não, pro fogo. Vamos colocar ele no fogo. Entrou com o caldinho, vamos agora dar uma misturada de leve, vamos misturando aí. Que a gente vai deixar mais ou menos uns 10 a 15 minutos aí, que eu quero dar uma reduzida nessa água para ele ficar mais grosso, nesse caldo, na verdade, né? Vou aumentar meu fogo para fogo médio. Vamos já trabalhar com os temperos também. Bora! Vou começar colocando o sal. E o sal sempre eu falo que é a gosto, porque cada um gosta de um pouquinho de sal, outro gosta demais. Então coloca a gosto aí o sal. Continue misturando. Vou colocar também uma colher de sopa de açafrão, que eu já disse aqui no canal que é um anti-inflamatório natural. Então fica a dica aí, ó. Você come mocotó e ainda vai fazer bem pro seu corpo. Continue misturando. Em seguida, pessoal, vamos colocar aqui uma colher de sopa, tá aqui, ó, de páprica picante, tá? Vamos dar mais uma coisinha aqui para esse nosso, esse caldinho aqui de mocotó. Vamos mexer, vamos mexer. Tô me sentindo a bruxa do 71 mexendo naquele caldeirão lá. O mocotó ainda não chegou na cor que a gente queria, pessoal. Eu quero ele mais forte, então eu vou colocar mais uma colher de sopa de páprica picante. Isso é opcional, tá? Eu tô fazendo só pra ele ficar mais forte. Então, na receita, eu tô acrescentando uma colher de sopa a mais. Vão ser 2. Então, bora mexer isso aí e ver como é que fica. Conforme você vai mexendo, colocando os temperos, pessoal, o fogo vai agindo aqui e vai reduzindo o nosso caldo e deixando ele grossinho. Por último, mas não menos importante, não esqueça de dar o like, hein? Tô de olho em você, ó. Já reduzimos os vídeos pra 3 vídeos por semana. Então ajuda aí, né? Pra gente voltar com um vídeo por dia, quem sabe? Aqui, pessoal, tem pimenta do reino e cominho. Vou jogar aqui. Se você quiser colocar tempero baiano, pode pôr também, tá? Vamos misturar agora pra agregar todo esse tempero na nossa panelinha aqui, no nosso caldo.
E aqui já tá quase tudo pronto, pessoal. Basicamente, você vai fazer o que agora? Só deixar até o ponto que você quer seu caldo. Se você quiser reduzir mais, vai deixando o tempo de fogo aí que você quiser até reduzir, né? Até chegar ao ponto que você acha legal. Como eu disse aqui no começo, eu acho que uns 15 minutos vai chegar no ponto ideal que eu quero. Então, eu vou mexendo aqui e já volto mostrando pra vocês o resultado final. O nosso caldinho já está pronto, pessoal. E olha aí, meus amigos que amam essa relíquia aqui do Brasil, né? A culinária brasileira é tão apaixonante, tem cada prato delicioso, que muita gente não gosta, que eu sei, mas é porque tem um certo preconceito, né? Porque isso aqui é muito bom mesmo. Tem que provar pra ter certeza se você gosta ou não. Eu, particularmente, quando provei a primeira vez, gostei. Se você nunca comeu mocotó, faça essa receita que você vai mudar seu conceito. E pra você que ama mocotó, faz também pra você matar essa saudade desse mocotó delicioso. A páprica eu acho que é essencial, que vai dar o sabor final e vai deixar uma maravilha. Então não deixe de colocar páprica, hein? Um beijo no coração de vocês, vou ficando por aqui. Até a próxima receita e fui!